Fala, meus traders, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo no canal Como Iniciar no Mercado de Forex Passo a Passo. Vou te ensinar exatamente nesse vídeo como você pode começar no Forex a partir de hoje e ganhar os seus primeiros 100 dólares em 24 horas. Esse aqui é um vídeo que eu vou te ensinar ele como iniciar nesse mercado, como que funciona esse mercado que hoje é desconhecido por muitos brasileiros, infelizmente, por enquanto, né? Mas se você chegou nesse vídeo agora pela primeira vez e quer iniciar nesse mercado, saiba que é o maior mercado financeiro do mundo, que ele pode gerar altíssimos resultados, mesmo você começando com pouco dinheiro. E olha só, como que funciona o mercado de Forex? E já já vou mostrar uma estratégia muito lucrativa para vocês conseguirem ganhar dinheiro todos os dias. Primeira coisa que você precisa entender é que esse é um mercado 24 horas, ou seja, ele não tem nem abertura nem fechamento. Então ele permite diversos tipos de pessoas iniciarem por ele. Pessoas que trabalham de manhã, de tarde, à noite, de madrugada. Você pode negociar ele em qualquer horário. Ah, Nilo, hoje eu não quero operar de manhã, você pode operar tarde. Ah, Nilo, hoje eu não quero operar tarde, você pode operar à noite. Tem diferentes tipos de horários para diferentes estilos de vida de pessoas. E você tem um mercado que movimenta aí mais de 5 trilhões de dólares, tá, pessoal? Não é de reais, não. Por dia. Então esse é um mercado que é negociado por governos, bancos centrais, grandes instituições, pessoas físicas, né, assim como eu, como você, operadores do mercado financeiro, especuladores. Então você pode operar num mercado que movimenta mais que o PIB de um país, tá? Mais que o PIB do Brasil e diversos países aí da América Latina, da Ásia, da Europa. Então assim, é um mercado muito poderoso onde permite você ganhar muito dinheiro todos os dias. Então quando as pessoas me perguntam se é possível ganhar 100 dólares em 24 horas, eu falo, ó, de 5 trilhões, eu acho que você consegue pegar uns 100, tá? O que é muito, muito dinheiro. E você tem um mercado descentralizado. Você tem um mercado centralizado, ou seja, no Brasil você tem um órgão que nós chamamos de CVM. No mercado de Forex você não tem uma regulamentação. Ou seja, não existe ninguém perguntando por que você está comprando, por que você está vendendo. E as pessoas falam assim, Nilo, mas não é um mercado perigoso, já que ele não tem regulamentação? Eu falo para você que não. Na verdade, é um dos mercados mais seguros para você operar, porque eu acredito na liberdade do indivíduo. Eu acredito que vocês que me seguem e são inscritos aqui no canal também acreditam na mesma coisa, sobre você ter a liberdade de você poder tomar suas decisões. A gente vê, por exemplo, a interferência da CVM em diversas vezes na bolsa de valores, perguntando por que que um trader comprou uma ação, vendeu uma ação. Então isso não é muito legal. E assim, não é porque não tem na regulamentação descentralizado que as corretoras não são regulamentadas, tá? As corretoras, elas, quando estão num país, elas estão ali sobre as leis daquele país. Então, tem corretoras hoje que operam na Europa e estão submissas às leis da Europa. Então, elas não fazem o que elas bem entendem, ok? Então, em relação a isso, a gente pode ficar tudo super tranquilo, porque é um mercado que ele é, ao mesmo tempo, é descentralizado, mas ele tem ali a regulamentação das corretoras. E você também tem um mercado que você ganha em dólar. Isso aqui vai te colocar à frente de 99% dos brasileiros, porque se você ganhar 100 dólares no único dia, são R$ 500 no Brasil. Se você ganhar 20 dólares no dia, são R$ 100 no Brasil. Se você ganha, esse dia eu vi uma foto muito interessante, ó, a Nasdaq agora tá despencando na abertura. Só num trade desse aí você já poderia ganhar com toda essa queda aqui os seus primeiros 100 dólares, tá? Só pra vocês terem uma ideia, já já vou mostrar a estratégia. Esse dia eu vi uma foto de um único dólar equivalente a, eu vou colocar essa foto para vocês, um único dólar equivalente a milhares de moedas do bolívar venezuelano. Então assim, o poder do dólar hoje no cenário global é muito importante. Não tem como você não ganhar em dólar, para se proteger contra a inflação e desvalorização da nossa moeda, do real, que cada vez mais está perdendo valor. Então você pode hoje ganhar no mercado 24 horas de 5 trilhões de dólares descentralizado e ganhar aí em dólar. Inclusive, se você quiser ganhar em libra esterlina, que está custando R$ 7, em euro também, que está custando R$ 6, você pode, tá? Quando a gente fala em dólar aqui, não é uma única moeda que você vai ganhar, você pode ganhar outras moedas também, beleza? Então esse é o mercado de Forex. Para você iniciar passo a passo, é importante que você entenda como ele funciona antes de você partir para ganhar uns 100 dólares, né? Assim, quando a gente vai aprender a dirigir, primeiro a gente precisa saber como é que funciona o carro, né? Dar uma seta, né? Olhar ali o retrovisor, né? Ligar o carro. Tem gente, por incrível que pareça, não sabe ligar o carro. Uma vez eu tava perto da praia ali na cidade de Cabo Frio, e aí um rapaz que era mecânico, eu tava passando, e a gente foi conversando. Ele falou que tava consertando o carro de uma mulher que tinha dado problema, e ele pediu pra mulher ligar o carro. Ao mesmo tempo que ele pediu pra ligar o a mulher ligar o carro, ele falou que a mulher quase quebrou as pernas dele. Ele estava na frente do carro e a mulher não soube ligar o carro.
Então, assim, é muito importante que no mercado de Forex você também saiba entender o fundamento básico das coisas, beleza? E aí, como é que você vai ganhar os seus primeiros 100 dólares em 24 horas? Então, você já abriu conta na corretora, você já baixou a plataforma, já instalou a plataforma, já configurou o template e deixou toda ela configurada, que aqui no canal eu ensino passo a passo. Então, se você é novo aqui, se inscreve aqui embaixo, deixa o seu like também, que isso é muito importante. Olha só, a gente tem dentro do mercado a tendência de alta, que é quando o mercado ele está formando topo e fundo ascendente, ou seja, ele está subindo, e você tem a tendência de baixa, que é quando o mercado ele está formando topos e fundos descendentes, ou seja, o mercado está caindo. Para você conseguir ganhar os seus primeiros 100 dólares, você precisa lucrar junto à tendência, você precisa estar junto ao movimento da grande maioria de pessoas. Então, nesse caso aqui, a gente tinha uma tendência de baixa, tá? Então, aqui o mercado ele formou exatamente um topo que eu mostrei para vocês, e aqui o segundo topo. Para você ganhar os seus primeiros 100 dólares, você precisaria realizar em torno de duas operações bem lucrativas. Então, a gente está num tempo gráfico de 15 minutos, né? Como seria um estilo de operação mais rápida? Você poderia vender aqui na mínima desse candle vermelho, indicando que o mercado ele possivelmente poderia cair, e foi o que aconteceu. Quando o mercado ele rompe a mínima do candle, ele já tem uma queda de 54 pontos. Você poderia entrar nessa operação aí por volta de 0,50 cent, tá? Ou seja, metade de um lote, ou você poderia entrar também com um lote para conseguir ganhar os seus primeiros 100 dólares. 50 pontos já seria suficiente. Se você deseja buscar a meta na Nasdaq por dia, eu recomendo vocês buscarem 100 pontos. Você pode pegar em um único trade, infelizmente esse trade acabou não dando, por isso que eu falo que você tem que realizar no mínimo duas operações, mas às vezes você pode pegar em um trade só. Quando o mercado ele voltou exatamente nesse ponto aqui, ó, se vocês observarem, ele deu um segundo trade. Então aqui já tinha formado a região de resistência, o mercado chegou aqui anteriormente e formou para a gente um padrão de candlestick. Aqui no canal tem uma playlist ensinando passo a passo como que funciona cada padrão de candlestick. Você deveria realizar uma venda aqui na mínima, tá? E aqui, ó, você poderia buscar os mesmos 50 pontos que o mercado chegou a atingir aqui embaixo, tá? Então, assim, você poderia vender até mais na mínima aqui, ó. Teria atingido os 50 pontos. Caso não tivesse atingido aqui por conta de spread, né, que eu explico aqui no canal como que funciona, ele teria pegado o seu take aqui embaixo, ó. Esse foi o tipo de operação que deu mais de 100 pontos. Então, assim, às vezes tem operações que você vai pegar, você vai realizar no mercado financeiro, que 50 pontos vão ser o suficiente para você conseguir atingir os seus primeiros 100 dólares. Às vezes você vai precisar realizar dois trades ou um trade só, varia muito da movimentação do mercado. Às vezes o mercado está mais parado, às vezes o mercado está se movimentando mais. Então é dessa forma que você vai conseguir ganhar os seus primeiros 100 dólares no mercado de Forex. Lembrando que é um mercado 24 horas, é um mercado de 5 trilhões de dólares, é um mercado descentralizado, é um mercado que você ganha em dólar todos os dias. Quando as pessoas me perguntam assim, Nilo, eu devo operar opções binárias ou eu devo operar Forex? Eu devo operar mini índice, mini dólar ou operar o Forex? 1 milhão de vezes o Forex. 1 trilhão de vezes o Forex. Porque o Forex tem todos esses benefícios aqui que nenhum outro mercado ele tem. Nem o mercado de criptomoedas, que é um mercado muito bom, tem esse tipo de benefício aqui. Se você for ver hoje, a maioria dos brasileiros ainda não conhece esse mercado, por incrível que pareça. Mas é um mercado de câmbio. É só isso, é um mercado de câmbio. Você já viajou? Lembra a primeira viagem que eu fiz para Buenos Aires? Foi em 2017, foi minha primeira viagem internacional. Eu fiquei muito emocionado, foi uma viagem muito boa. A gente não estava nessa crise, né? Eu acho que um real estava valendo 5 pesos na época. E o que que acontecia? Eu lembro que eu fui na casa de câmbio, foi muito engraçado porque eu comprei ali por volta de uns R$ 500 em peso argentino. Depois eu comprei mais R$ 500 quando eu cheguei na Argentina, ou seja, eu comprei aqui no Brasil, né, no aeroporto. Que é absurdo de caro. E aí, quando eu cheguei na Argentina, eu comprei mais de R$ 500, ou seja, R$ 1.000. E ali eu passei por volta de, acho que foi uns 10 dias, ou 7 dias. E eu acho que eu tinha ali alguns pesos que eu queria me desfazer. E eu lembro que quando eu fui me desfazer desses pesos, eu tava perdendo dinheiro. E aí eu fiquei pensando assim, pô, mas como é que funciona isso? Porque quando eu comprei, eu tava indo com mais dinheiro. Quando eu fui me desfazer novamente, eu tava perdendo dinheiro. E é ali que eu entendi o mercado de Forex, que é a cotação do câmbio. Por exemplo, tem pessoas que quando foram para a Europa em 2017, 2018, estava mais barato de ir com 10 mil reais. Tem um amigo meu, que ele é muito famoso inclusive, ele viaja 3 vezes por ano para a Europa. Então, assim, uma vez ele falou assim para mim, Nilo, se você quiser fazer um mochilão comigo na Europa, a gente conhecer 4, 5 países,
10 mil reais dá, isso há anos atrás. E hoje, com 10 mil reais, você não consegue fazer um mochilão na Europa nem por nada. Por volta aí de uns 20, 30 mil reais, porque o euro subiu muito contra a nossa moeda, que é o real. Então, assim, você ganhar 100 dólares por dia não é nada, contando inflação, contando desvalorização de câmbio, contando imposto, não é nada, tá? Então, não se assustem quando eu falo que o iniciante ele pode ganhar 100 dólares por dia, porque isso não é nenhum absurdo, isso não é coisa de outro planeta, tá? Inclusive, é muito fácil você ganhar 100 dólares por dia. E olha só essa notícia aqui. Quando eu vi isso aqui, eu fiquei extremamente assustado. Mais de 60% dos trabalhadores brasileiros ganham menos de R$ 2.500. A remuneração recebida pelos trabalhadores brasileiros é uma preocupação, visto que a inflação continua alta. Porém, há indícios de melhora. É claro que eles vão falar que há indícios de melhoras, mas na verdade não há, tá? Isso aqui é notícia de 2022. Mais de 60% dos trabalhadores brasileiros ganham menos de R$ 2.500. Se a mídia está falando que é 60%, é porque é 70%, 80%. Não consegue ganhar mais de R$ 2.500. E isso aqui é incrível. Então, assim, se você ganhar 100 dólares por dia, se você fizer 600 dólares no mês, você já está ganhando isso aqui, ó. Se você ganhar 1.000 dólares no mês, que seria o mesmo esforço que ganhar 1.000 reais, você vai estar ganhando 5 mil reais por mês no Brasil. Então, quando eu falo 100 dólares por dia ou nas primeiras 24 horas, não se assustem, tá? É possível que qualquer pessoa ganhe. Infelizmente, 60% dos trabalhadores brasileiros ganham menos de R$ 2.500. E aí você pode se perguntar, Nilo, como é que eu faço para dar o primeiro passo para conseguir sair da Matrix e deixar de ser, ó, como 60% dos brasileiros, escravo do sistema? Porque R$ 2.500 hoje, você não consegue fazer muita coisa não, tá? Essa é a verdade. Se você deseja iniciar nesse mercado absoluto zero, aqui no canal tem bastante vídeo, tem bastante aula, tem bastante live. Tô realizando um live agora toda quinta-feira, 8 horas da noite. Tem um Clube Profit aqui no Telegram, que é um grupo gratuito, que inclusive o QR Code vai estar aparecendo agora na tela e o link vai estar aqui na descrição também para você entrar e poder de fato iniciar nesse mercado, receber as nossas operações, receber as nossas estratégias, ter um gerenciamento de risco profissional seguindo as nossas dicas e conseguir ganhar dinheiro todos os dias. Você vai entrar para o grupo no Telegram. Infelizmente as vagas para mentoria estão fechadas, né? Eu sei que muitos inscritos aqui no canal gostariam de participar. E você entrando para o grupo no Telegram, lá eu vou estar avisando antecipadamente quando que eu vou estar abrindo as vagas para mentoria, o dia e o horário certinho. Eu vou estar abrindo agora no mês de abril e lá eu vou estar avisando a data e o horário para que você possa ter oportunidade de participar e não fique de fora dessa nova turma que eu vou realizar, que vão ser vagas limitadas, beleza? Espero que esse vídeo tenha feito sentido para você. Como ganhar 100 dólares nas suas primeiras 24 horas e como iniciar no mercado de Forex passo a passo. Lembre-se sempre, conhecimento é coroa de prudente, mercado acima de tudo, gerenciamento acima de todos. Te aguardo no próximo vídeo.